Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, na sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, dos versículos 6 ao 8. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá a vida por uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Querido irmão, querida irmã, paz e bem. Um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Hoje, de forma especial, coloquemos diante da presença de Deus em nossas orações os profissionais da saúde. Oremos por bênção da saúde. Lembremos das pessoas enfermas, no físico, no emocional, no psicológico e também no espiritual. Oremos por paz, oremos por proteção, oremos por nós. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem em segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Deus, Pai amado, abençoa e protege os profissionais da saúde. Abençoa e protege quem trabalha em hospitais, ambulatórios, clínicas, UPAs e postos de saúde. Jesus Cristo, médico dos médicos, dá a cada pessoa que trabalha na área da saúde bom ânimo e racionalidade na prescrição e administração dos tratamentos cientificamente aceitos. Perseverança no serviço do cuidado e confiança em ti.
por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas, levadas à sua presença, continua. Nós te suplicamos, assisti misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por essas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência. E assiste com a tua bênção todas as que estão procurando diminuir suas dores. Mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Recebam todos e todas a bênção da saúde. Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós, seus filhos e filhas, em teus compassivos cuidados. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos, e que as bênçãos da saúde, segundo tuas muitas e infinitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Deus Pai de amor materno, consola e fortalece os corações das famílias enlutadas, das pessoas enlutadas. Dá força e ânimo, Senhor, às pessoas que atravessam grande tribulação. Pessoas que estão em situação de rua, que sofrem o flagelo da fome e da miséria. Senhor, sê com elas. Fortalece teu povo que caminha por um mundo de justiça, paz e fraternidade. Escuta os pedidos de oração, Senhor, que foram colocados no chat, na estreia, nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece, a nossa oração. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração, pessoal. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti,
a fim de que possamos dar testemunho do teu amor, em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Querido irmão, querida irmã, receba a bênção de Deus. Que o amor de Deus nos una, a alegria de Deus nos inspire, a paz de Deus nos envolva, a coragem de Deus nos sustente e a bênção de Deus onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, conosco habite eternamente. Amém.